tem as cordas é onde faz a trilha, é para preservar a natureza, né? Daí a maré baixa e vai formando esses arrecifes e essas piscinas naturais. Literalmente piscinas mesmo. Só para quem está aqui para presenciar isso aqui, é um aquário vivo, né, no meio do mar, né? Uma coisa assim, sabe, inexplicável. Tipo, só mesmo quem está por aqui faz esse passeio, faz essa trilha, que aqui é uma trilha também, né? Porque o pessoal da Marinha cuida e deixa isso aqui tudo já demarcado para poder os turistas andar só pelos locais autorizados, né? Mas a natureza é linda. Olha aí, perfeição aqui. Olha aqui. Uma perfeição, muito lindo. Vale a pena, viu? Vale a pena conhecer cada pedacinho desse Brasil, né? Tipo, isso aqui não é nada inteiro que a gente temos para explorar e para mostrar para as outras pessoas, para poder ter o acesso depois também e fazer uma trilha, um passeio igual esse que a gente está fazendo aqui, tá? Custo-benefício também, o valor é bem acessível, não é um valor tão caro. E tá em meio à natureza, não tem preço, né? Mas que a gente se esforça um pouquinho para pagar alguma coisa ou outra, mas é um valor que é acessível, você não vai estar gastando muito. Isso eu falo aqui de Porto de Galinhas, né? Tipo, os arrecifes de Porto de Galinhas. Você tem um acesso pela uma jangada, tem acesso aqui às informações turísticas, o pessoal passa as informações turísticas pra gente, bem atenciosos. Assim, ó, vale cada minuto mesmo, tá? Vale muito, tá bom? Obrigado vocês aí que nos seguem no canal do YouTube. Segue no Viagens e Trilha. Compartilha, dá o seu like, dá o seu joinha.